I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on this display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I can change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, don't never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take it. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack.
background is fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather leave than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said. Começam as emoções deste jogo. Mandou para frente. Gosta de zagueiro assim, que vem de trás, toma no meio e vai embora. Vamos, rapaziada, vamos! Vamos caprichar no passe! Belo corte, valeu o esforço!
Tá bom, eles avançando agora pelos lados, aqui perto do meio fio. Foi dele! Olha ele aí! Ele não precisou cavocar muito, não. Só tocar e marcar. Sobrou pra ele, ele botou no canto direito, sem defesa pro goleiro. Daquele lado esquerdo lá, a coisa pode acontecer com mais facilidade, hein? O lado direito tá muito trancado. Essa falta vai levar perigo. Aí dá pra bater direto. Subi! Tá feliz o time com o próprio jogo, hein? Primeiro tempo inteiro e só um chute a gol no finalzinho. De pênalti! Deu no gol! Afasta o goleiro e põe para escanteio. Todo mundo esperando o levantamento aqui pro meio. Sem nenhum perigo pra meta adversária. Que dia dele hoje, hein? Que finalização, que jogada. Faltando 5 minutos para o intervalo. É de apenas um gol a diferença entre as duas equipes. Rapaziada do time adversário não sabe o que fazer para superar esse goleiro. Olha onde é que ele tá, Aí é perigo, pode até fazer. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa do jogo. Um primeiro tempo para esquecer, o time mal... Começou o segundo tempo, vamos lá, pessoal! Dá tempo de reagir! Vai, procura espaço e depois cruza. Com segurança segurou o goleiro! Não, aí você vai perder, aí não dá. Não vai perder essa chance, cruza, meu filho, cruza. Olha o lance! Cuidado, não deixa a cozinha muito vazia. Se aproveitar aquele lado esquerdo na velocidade, pode até acontecer. Essa jogada para tentar pegar todo mundo de calça curta. A pressão é tanta que só cede escanteio. Essa jogada foi bem ensaiada. Foi ele! O time empata logo no começo do segundo tempo, mas tem muito jogo pela frente, hein? Eu não lembro de um jogo em que esse cara não tenha deixado o nome na súmula. Era só uma questão de tempo.
a torcida comemora como nunca nas arquibancadas. O estádio lotadinho assiste a uma bela... Não vai perder essa chance. Cruza, meu filho, cruza. Cobrança feita lá para a boquinha da garrafa. Balançou o capim no fundo do gol. Levou toda a defesa na conversa com a sua habilidade. Puxou para cá, puxou para lá. E mandou o charuto. E o que aconteceu? Caixa! Que azar o goleiro, né? A bola bateu na trave esquerda e em vez de sair, foi para dentro. Hoje ele já marcou dois. Bem mais por... Vamos chegando aos 30 minutos do segundo tempo. Manda de cabeça pro gol. Cabeceou firme pro gol. Balançou o capim no fundo do gol. O time empata logo no começo do segundo tempo, mas tem muito jogo pela frente, hein? Agora que você tá com ela, pensa o que você vai fazer, hein? Ainda bem que ele não ficou parado, senão... Não vai perder essa chance. Cruza, meu filho, cruza. Que precisão da defesa, hein? Apita o árbitro, fim da partida. Agora, senhoras e senhores, quem tem... Olha a bola! Depois da igualdade nos 90 minutos, será que nós teremos um vencedor na prorrogação? Quem sabe um golaço, um daqueles em um momento de pura habilidade. O time mostrou grande determinação para permanecer vivo no jogo. Agora, moçada, o desafio é manter o bom andamento e conquistar a vitória no tempo extra. Você vê muito abandono lá atrás, hein? Tá chegando, olha a chance, pode fazer, manda o sapato! Afasta de cabeça! Não vai perder essa chance, cruza, meu filho, cruza! Escapou da foice e pegou o martelo. Lá se foram os primeiros 15 minutos da prorrogação. Tem mais 15 pela... E vamos para a última oportunidade. Depois de 105 minutos, já não se tem energia. Mas... A esperança é a última que morre. Houve gols
em ambos os lados. Mas claro, o empate está persistindo. Um pouco de tempo pela frente e o gol da vitória parece pouco provável. Essa defesa é nota 10, ficou com a criança. Com essa categoria ele poder ser até centroavante. Tem espaço para descer aqui pela ponta. A chance criada, mas o arremesso por cima. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Que presente! Chegamos, meus amigos, ao final da partida. O empate persistiu durante 120. É sempre uma pressão incrível quando chegamos a este. Tá na frente! 1 a 0! Está empatada a decisão 1 a 1! Eu faço uma aposta que esse cara não erra! Sabe? Excelente a cobrança! Espetacular o goleiro! No canto fica difícil pro goleiro, mas... Enganou o goleiro! Se ela entra, diminui a vantagem, a resposta... Foi do lado esquerdo do goleiro! Ela foi lá! Balançou o capim no fundo do gol! Palavra que eu não gosto. Que ela sai, tava acabado o jogo pra ele! Ele sabe da resposta. Acabou! A cobrança decide a partida. No futebol é assim mesmo. Nos pênaltis também é vitória. Pra gente que tá de fora é sempre uma maravilha uma disputa de pênaltis. Agora pra quem tá lá dentro é esse sufoco. E só tem um time que faz a festa e que festa merecida. Obrigado, Mauro, por estar conosco nesta tarde. E vamos neste instante encerrando as nossas transmissões. Thank you.